Fala, motociclista! Muito bem-vindo a mais um vídeo. Tô testando um biricutico que eu coloquei aqui por dentro do capacete para ver se tira um pouco do vento. Tô tentando achar aí uma forma de melhorar a situação aqui, porque tá fazendo muito vento quando eu tô andando. E aí eu coloquei uma proteçãozinha aqui por dentro, que é onde fica preso o microfone. Ele é um lugar que é uma entrada de ar da narigueira. Então, tô achando que tá sendo por aí o problema. Então, tampei. Vamos fazer um teste para ver se vai melhorar. Tô indo dar um rolê pelo Rio de Janeiro. O dia tá lindo para fazer isso. Ai, meu Deus, essa rua aqui tá muito esburacada. Tá terrível. Deixa eu sair daqui pra continuar falando, porque a voz fica até trema. Tô indo dar um jump lá no Castelo do Vinho, depois dar um pulo em algum lugar. Hoje o dia tá bonito, o céu tá limpo. Lindo dia, olha só, não tem uma nuvem. Não sei se tá dando pra ver pela câmera, mas não tem uma nuvem no céu. Tá cedinho ainda, são 8h35 da manhã, já vou subir aqui, ó. Já subi a antena corta-pipa, porque, né? Vou pegar aqui a Grande Jacarepaguá e ali normalmente tem gente soltando pipa. E vamos até lá ver o que vai ter de bom. Vou encontrar com o pessoal. Não sei quantas pessoas vão. Eu cheguei a divulgar lá no Instagram. E parece que vai gente inscrita do canal. Então vai ser legal porque eu vou conhecer gente nova. Isso é muito maneiro. Adoro conhecer inscrito do canal. É um barato. Eu, essa semana, bom, não sei quando é que vai ser publicado, né? Porque eu já falei pra vocês. Vou subindo devagarinho aqui, porque eu não tô com pressa. Eu tô com uma preguiça do caramba hoje. Então eu quero ir bem relax, bem devagarinho. Não sei, eu já falei com vocês sobre isso, né? Eu vou gravando e depois vou editando. Então eu não sei quando que vai sair esse vídeo. Mas estou gravando esse vídeo no domingo, depois da live que eu fiz. E cara, foi tão legal, foi tão divertida essa live, que eu tô pensando em começar a fazer mais vezes. Pô, o pessoal participou pra caramba, um monte de gente mandando pergunta. Falei um monte. Quando percebi, já tava uma hora falando. E foi muito divertido. Foi muito bom o pessoal mandando pergunta. Eu achei um mó barato isso, porque eu tava com o maior receio de não aparecer ninguém. de ficar vazia a live. E as pessoas nem mandarem pergunta, nem nada. Ninguém interagir, ninguém falar nada. Eu fiquei com o maior medo de acontecer isso. Mas foi super legal, porque a galera participou. Fez bastante pergunta. Pô, a gente conversou sobre cultura custom. A gente conversou sobre o que seria uma moto, uma possível moto pra eu trocar. Então se você não viu essa live, vai aí no... Eu vou botar aqui, vou botar ela aqui nos cards aqui em cima. E assiste, que pô, foi muito legal. E o bom que... Nossa, cheio de brita aqui no chão. O bom é que fica gravado, então dá pra todo mundo assistir. Até quem não assistiu no dia consegue assistir. E eu tô pensando em fazer mais vezes. Aí eu não sei o dia. Essa daí foi numa sexta-feira. Não sei se sexta-feira é o melhor dia pra se fazer isso. Pra mim até acho que é legal, normalmente sexta-feira de noite eu não faço nada. Então pra mim acaba sendo um dia legal, porque, pô, já tomo uma cervejinha ali, já relaxo porque acabou a semana. E eu tô pensando em fazer mais vezes, não toda semana.
Mas fazer, pô, pelo menos, sei lá, de 15 em 15 dias, fazer uma live. E eu até cheguei a comentar sobre isso. Eu comecei a fazer, né, há um tempo atrás, um quadro chamado Comentando Comentários, né? Que até Carlos Gonzalez criou, tá usando o mesmo nome, né? Comentando Comentários. E eu acho que vai ser muito mais legal eu falar sobre e eu comentar os comentários e eu conversar numa live. Então eu tô pensando em fazer isso, esperar juntar um tempo, esperar juntar uma quantidade de comentários lá, de mensagem. Então comenta nos vídeos, manda mensagem no Instagram, que aí eu, além de responder por lá, eu sapeco aí numa live, que eu acho que vai ser legal fazer isso. E é isso, esse vídeo aqui é bem curtinho, na verdade, para agradecer todo mundo que entrou, todo mundo que participou, falando, pô, ficou muito legal e tal, e eu fiquei muito feliz com isso, só queria compartilhar com vocês como foi a minha primeira, né? Na verdade, não a primeira live do canal, a primeira live do canal foi com o pessoal do Máquina Estrada, onde a gente tava falando sobre motociclismo, motoclubismo, motogrupismo, né? Vou botar aqui também pra você assistir, se você não assistiu. Foi, porra, legal pra caramba. Tava lá o Fernando, do canal Motonando, que faz parte do Máquina Estrada. O outro Fernando de Cobra, que também faz parte. Só tinha membro do Máquina Estrada. O Leandro, que já apareceu várias vezes aqui no canal. E a gente bateu um papo super maneiro sobre isso. Cris também? Cris tava lá? Eu acho que tava. O Cris também acho que tava nessa live. Não lembro se ele tava ou se nesse dia ele não pôde aparecer. Então é isso, meus amigos. Só queria agradecer realmente. Muito obrigado para todo mundo que entrou, que participou, que mandou mensagem. Eu vou seguindo aqui lá pro castelo. Vou fazer filmagem desse rolê que a gente vai dar hoje. Vai aparecer depois aí no canal. Mas por enquanto eu vou seguindo aqui devagarinho, na minha vibe de preguiça. Que tá domingão, cedinho, tô numa baita preguiça e vou com calma. Beijo no coração, meus amigos, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Não deixe de se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, e valeu!